Fala, meus queridos, tudo certo? Bom, hoje eu tô aqui pra trazer um jogo bem diferente aqui. Eu acho que o jogo já começou. É isso. Eu acho que já começou o jogo. Bom, esse jogo aqui se chama The Pedestrian. Então, pelo que eu vi, já tem um bonequinho que sai andando por aí, né? Então, vamos andar. A gente sai de quadro em quadro. Ó. Entramos ali, saímos aqui. Vamos pra cá. Nós sai aqui. Agora. Aqui pula. Ah, ligamos portinha, agora vamos voltar. Ah, entendi. X pra pular, pular. Aí. De pedestre. Eita, como subida nova. Isso, quase cabecinha que eu pensando aqui também. Tem que sair aqui. Não, vai ser assim? Eu acho que não, hein? Ih, já tô perdido aqui. Pula, pula. Tá. Ah, a gente tem que ligar aqui. Eu fiz errado aqui. Esse liga com esse. Essa liga com esse. Ué. Eita. Ah, não sabia dessa. Antes lá em cima, desce aqui, vem aqui, continua. Tem uns puzzlezinhos, então é. Daqui eu acho que é o mesmo esquema. Aqui. Então volta. A gente liga aqui. Liga aqui. E. Isso. Não. Vem pra cá, vem pra cá. Você não sai. Então, vem aqui, você vem pra cá. Na volta. A gente liga aqui. Liga aqui, liga. Aí. Eu
Eu acho que o jogo é só praticamente isso mesmo. Pula, pula aqui. Pula, pula. Você gosta desse tipo de jogo, né? Vai se interessar. Pega a chaveta. Peguei. Oh. Desce, desce. Ah. Esses pauzãozinhos quebram minha cabeça. Mas que desce aqui acerto. Não. Pera aí, pera aí. Não, tá certo. É assim mesmo, a gente só liga. Aqui. Liga aí. Aí. Nossa. Mas tem que pegar a chave lá. Eu já sei. Desconecta você. Pra lá. Nós vem pra cá. Liga esse. Liga. Não. Liga esse nesse. A gente vem desce. Pega a chavota. Pega. Pega, pega, pega. Aí. Agora nós sobe de novo. Não. Sobe, sobe, sobe. Tá certo, a gente vai pra cá. Abre a porta. Volta, volta. Não, volta não, aqui, ó. Agora você vai pra cá. Isso aqui desce aqui. Isso. Ah, mas tá de brincadeira com a minha cara. Já fechou? E tá certo. Ah, esse aqui vem aqui. Aí, eu acho que agora vai. Desce, desce, pega a chavota. Sobe, sobe, sobe. Vem, abre a porta, sobe, sobe, sobe a escada e passou. Sobe, sobe. Temos que. Vem pra cá. Você vem pra cá, você pra cá. Tem que entrar na. Não. Calma que o meu raciocínio é meio lento aqui. Tá, a gente entra aqui. Não. Não, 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 não. Como é que eu vou subir? Nessa porta. Entra aqui. Desce a escadota.
Desce. E sai lá em cima. Isso. Então, desce a escada, desce, entra aqui. Vai. Fecha a volta. Desce, abre a porta e já era. Desce, sobe, sobe. E foi fácil. Tô ali. Aqui. Aperta aqui, sobe ali. Ai, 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 ai. Caraca, o reflexo da TV ali. É isso. Usar mais o cérebro ainda. Tem que descer, eu acho. E aperta o botão. Vamos ver. Acertou. Agora ferrou. Desperta. A gente tem que inverter aqui. Esse. E esse aqui. Não, acho que tem que fazer o contrário. Desce. Aperta. Vamos descer aqui primeiro. Puxa a alavanca, sobe. Subiu, desceu, aperta o botão, sobe, sobe. Isso aí. Caramba, usei 100% do cérebro agora. Ah, subiu. Elevador. Nossa. Nossa, você gosta de jogo de puzzles? Esse aqui é interessante. Nossa, bugou minha mente agora, hein? Tá.
Esse botão tem que apertar pra abrir ali. Então, isso aqui. Vem aqui. Que é a saída. Esse cara, deixa eu ir aqui. Não, mas. Ah, entendi aqui. Liga essa porta. E aqui, a gente liga aqui. E aí? Vamos ver. Pega ali, foda-se. Sobe. Sobe, entra aqui. Vai, aperta o botão, volta. Sobe. Desce, sai. Ah, não. Para achar volta. Aqui. Não. Calma aí, calma aí. Deixa eu pensar. Isso, quase a cabecinha aqui. Nossa, não vem nada na cabeça. Esse daqui, deixa eu ver aqui. O que que é saída? Aqui. Não. Então a gente desce a escada. Aqui. Botão. Ele abre, nós pega e sai aqui. Aberto. E nós sobe pra saída. Estamos aqui questão. Ah, já sei. Aqui. Vem aqui. Nós entra nessa porta. Depois nós vem aqui. Desce. Isso daí. Vamos ver. Pega a chavota. Vem aqui, aqui, desce. Botão, abre, sobe aqui. É ali. Sobe a escadinha e. Plá! É, tão vendo? Bom.
Uou, uma conquista ganhamos. Aqui. Pega a pelhota. Ah, acho que tem que descer aqui. Não entendi nada, mas tá certo. Ou abriu o elevador. Já abriu aqui também. O que é isso aqui? Nada. Nossa, tá nem na metade ainda. Tá, mais quebra-cabeça. Meu cérebro já tá parando de funcionar aqui, né? Esse tipo de jogo não é pra mim, não. Tá, onde é que é a saída? A saída é lá. Vamos conectar aqui pra ver. Tá. Pá, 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 pá. Já sobe. Esse vem aqui. Esse vem aqui. Esse aqui. Vamos ver. Pulando. Nossa. Tem que levar aquela cara. Aí. Ui, morri. Tem uma coisa pra cá, deixa eu ver. Oi. Entendi agora. Vou voltar lá. Nós vem aqui. Pega a caixota. Empurra, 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 empurra. Lá cai, nós volta. Isso. É que nós vem.
Ih, agora ferrou-se. Deu ruim aqui, deu ruim. Isso, quase a cabecinha que tá. Tem que ser o contrário. Essa vem aqui. Não. É? Você vem pra cá. Vamos ver. Não, aqui eu voltei. Aqui, pai. Uma borriça, meu. Não, mas aí tá errado. Vou mudar aqui. Esse e esse vem em cima. Agora vai, hein? Subiu. Não, ele foi errado. Subiu aqui. Sobe, ô desgraça. Subiu. Pegou a caixa, empurrou. Mas vem aqui. Sobe lá. Aportei embaixo. Vai morrer. Empurra a caixa. Caixota. Lá embaixo. Desce. Vem aqui. Mas vem aqui, ó. Passamos. Essa dessa, acho que tem que ligar aqui. Aí. Pega a chavota, aperta o botão. Ainda dá pra passar ali com a chavota. Deixa aqui, aperta. Porra, que tem que fazer aqui, cara? Eu só.
Nossa. Nossa. Eu acho que eu vou ficando por aqui com esse jogo. O meu cérebro já tá esgotando de pensar aqui. Muito puzzle difícil, né? Meu cérebro aqui não se usa 100%. Vamos ver isso daí, um joguinho bacana pra quem gosta do estilo. Quem gosta de puzzle vai gostar também. Mas isso aí, galera. Até um próximo vídeo. Um abraço e falou!